Ele penteou-nos pela primeira vez em 89. Foi espetacular porque pôs-nos todas as ondas da Flor Bela Espanca com os dedos. Ainda ao Sr. Elídio. O primeiro espetáculo que o Carlos foi fazer os cabelos foi em 2003. E desde então, ou seja, há 11 anos que ele trata das nossas cabeças. Esta colaboração começou mesmo no início do Teatrão. Portanto, o Teatrão este ano faz 20 anos e o Elídio faz 30. E, portanto, estamos aqui hoje para dar os parabéns ao Carlos e à equipa toda dele. Em 84... O meu tio foi convidado pelo Engenheiro Mendes Silva, que depois mais tarde viria a ser Presidente da Câmara, que foi quem construiu praticamente toda a Solum. E o Engenheiro Mendes Silva foi convidar o meu tio a Leiria para abrir salão em Coimbra, porque tinha sido campeão do mundo de cabeleireiros. E o meu tio convidou-me a mim e ao meu irmão para sermos sócios da Elite Design, porque o que existia em Leiria, ao contrário do que muita gente pensa, era o salão só do meu tio. E portanto começámos em 84, em 1 de fevereiro de 84 aqui. Durante muito tempo fomos um ícone de Coimbra, passámos a um ícone da zona centro e neste momento somos um ícone nacional, como ainda hoje na Vogue, que se via esse numa página inteira da Vogue, que saiu hoje, que é muito, muito bom. A grande paixão do Carlos não é a mulher nem os filhos, é a profissão mesmo. Nós podemos ser o amor dele, mas a paixão é isto que ele faz. Nós conhecemos o Carlos desde 2007, na altura em que estávamos preparados para editar o nosso primeiro álbum, Letters from the Boatman, e tivemos a sorte, muita sorte, do Carlos nos ter agraciado com a sua arte. Isso foi uma coisa que começou nessa altura e nesse primeiro álbum, e que depois tem acompanhado sempre em todos os álbuns, todas as sessões, fotografias. É sempre o Carlos que é responsável por tudo. O Carlos Gago geralmente vai sempre assistir a uns ensaios e depois, perto da estreia, ele decide o que é que vai fazer às nossas cabeças. À minha não tem muito para fazer. Na última peça, as Alex Comadres do Windsor, eu só comecei a construir o personagem depois de ser penteada por ele. É muito engraçado. Hoje em dia, um corte de cabelo, um penteado, não pode ser só cortar ou pentear. Tem que haver um conceito, tem que haver uma base para que isso possa ser usado facilmente. Esse é o conceito. Para conseguir estar em todo lado ao mesmo tempo. Eu convidei as 5 companhias para contarem a história de Elite Design. Uma conta os anos 80, os anos 90, os anos 0 e o ano 10 e o futuro. Para terminar, como é que imaginas o futuro? O futuro é amanhã. O futuro não é daqui a 10 anos, o futuro amanhã é futuro, depois amanhã é futuro, portanto daqui a bocadinho já vai ser futuro. Exatamente. Portanto, o futuro é agora. Queria dar um grande beijinho ao salão, deste lado e deste.
Parabéns ao Carlos Gago e espero continuar-me a pentear por muitos mais anos. Parabéns! Carlos e Lead Design, muitos parabéns por estes 30 anos e sobretudo por um papel único de apoio às artes, que é caso raro. Muitos parabéns e muito obrigado. O contributo que ele tem nos dado é através da sua arte, então nada melhor do que retribuir-lhe também com a nossa arte. E daqui a 30 anos eu quero vir assim vestida, com os meus 80 anos, com este penteado, nem que seja de andarilha. Esta casa não teria 30 anos se não fossem as pessoas que cá trabalham, que a maioria delas veste a camisola da casa, seja pelo que for.